Pessoal, eu quero compartilhar com vocês aqui um probleminha que a gente pegou nessa CR-V de um cliente nosso, né? O que acontece? Do nada, esse carro começou a fazer um barulho aqui do lado do motor, né? Vindo aqui aparentemente das correias, das polias, né? Desse lado aqui. Como a gente já tem uma certa experiência com isso, a gente, quando escutou o barulho, já sabia de onde estava vindo. Estava vindo dessa peça aqui, ó. Isso aqui é o tensionador da correia Pauliveia desse carro, tá bom? Cria-se folga nesse pistão, tanto aqui como aqui, ó. Tá? Esse pistão, por exemplo, ele criou uma folga muito grande aqui. Então, conforme a correia vai girando, ele começa a bater aqui e fazer barulho, tá? E aí você se assusta, pensa que é no motor, pensa que é dentro do motor, porque quando você olha daqui, a princípio, dá a impressão que está vindo daqui de dentro mesmo, do motor do carro, entendeu? E se você não tomar cuidado, você pode fazer um diagnóstico errado, de repente começar primeiro mexendo pelo motor, tá? Pode acontecer, tá? Mas a gente que tem experiência não. A gente vira e mexe, a gente pega esses probleminha em Vectra, Zafira, Astra, entendeu? Já peguei muito esse problema desses carros da GM, principalmente New Civic, e é o primeiro HR-V que a gente pega por esse problema. Mas trabalha com o mesmo tensionador do New Civic. Tá bom? Esse carro é 2015-16, então a gente tirou fora, tá? Para trocar, que tem que tirar aqui o alternador do carro, né? Polir ali da bomba d'água, tirar a correia de acessório. E a peça nova tá aqui, ó. Tensionador novo, com pistão e rolamento. E esse outro rolamento aqui, a gente vai trocar, é aquele rolamento ali de trás, ó, o rolamento de apoio, tá vendo? Tá ali embaixo. A gente vai trocar por quê? Porque além dele ter adquirido uma pequena folga, ele está roncando também. A gente gira ele com a mão assim, ele está vibrando, tá? Até isso aqui também, quando gira, também está vibrando e criou até uma folga, tá vendo? A folga que esse rolamento criou, tá? Então a gente vai trocar esse tensionador, tirar o tensionador, aliás, já tiramos, né? Vamos trocar o tensionador, colocar o novo aqui, trocar aquele rolamento, colocar a correia de volta e o carro tá zerado, beleza? Fica a dica aí para alguém que tiver New Civic, HR-V, né? Vectra, Astra, Zafira, né? Começou aquele barulhinho desse lado, no GM costuma ficar esse barulhinho quando você acelera. Você dá um toquinho no acelerador, dá aquela grilada desse lado aqui. É o tensionador, tá bom? Fica a dica aí. Esse aqui é uma HR-V, tá bom? E fica a dica aí. Quem tiver com esse probleminha aí, dá uma atenção nesse camarada aqui, ó. Nesse tensionador, que é ele que causa todo esse barulho, beleza? Valeu!